Boa tarde para você que está ligado com a gente. Eu sou Robson Gomes, repórter de cultura do Jornal do Comércio. E hoje a gente está aqui no nosso ponto de entrevista, recebendo o ator Rafael Cardoso. Boa tarde, Rafael. Tudo bem? Boa tarde, tudo bem? Seja bem-vindo. Obrigado. Massa. É uma honra. Ó, ele vai estar aqui com a gente porque ele vai conversar um pouco sobre a carreira. Ele tem uma novidade para trazer para a gente aqui em relação ao carnaval. E aí a gente pede para que você participe aqui da nossa conversa junto com a gente. Tudo bem? Bom, Rafael, acho que o público te acompanha já sabe, mas aí explica para a galera que tipo, você é gaúcho. Sou gaúcho, mas se Porto sente, Alegre. Mas se sente praticamente pernambucano. Por quê? Porque assim, na vida, né, acabei conhecendo o Ivan, esse cara que está segurando o celular ali. Conheci o Ivan logo que eu cheguei no Rio de Janeiro, né? E o Ivan é daqui, né, de Recife. E através dele conheci várias outras pessoas de Recife, acabei vindo para cá assim e me apaixonando, né? Por tudo assim que eu acho que tem de parecido com o pessoal do Sul, assim, dessa coisa de realmente gostar da terra, de gostar o movimento cultural, né? De lembrar das suas histórias, que aqui tem muito, aqui em Pernambuco, né? O pernambucano é não bairrista, né? Que eu não gosto disso, mas ele gosta de trazer defende a cultura, defende a cultura, né? A tradição, o movimento cultural, né? De toda a história que se passou aqui, que é linda a história de Pernambuco, assim como o gaúcho também, né? Ele honra a sua história, né? Traz, assim, de quer levar, né? Como antigamente se passava tudo na palavra, né? Não era só através de livro, ele gosta de contar essas histórias, assim, como a gente lá no Sul. Então, isso também foi outro ponto que me pegou. Mas fora, é uma beleza natural daqui, né, velho? Porto de Galinhas, Praia de Carneiros, aqui em Recife mesmo. Pô, tanto lugar lindo, né? É totalmente diferente de lá, né? Esse clima maravilhoso, as pessoas também. Então, aqui eu me sinto em casa. Eu acabo vindo mais para cá do que para Porto Alegre. Exato. E foi a partir daí que você descobriu o carnaval pernambucano? Foi, por causa do Ivazinho me trouxe para cá, acabei conhecendo todo mundo. Vem para cá. Pô, tem quantos anos, Ivaquim? Uns 10 anos. Uns 10 anos, mais ou menos, que eu venho para cá no carnaval. Então já conhece bem a cidade? De leve. O Rafael, justamente, eu estou puxando esse assunto do carnaval porque ele tem uma novidade para trazer para o público de Recife durante as festas de Momo, que é a Festa Sopa, não é isso? Isso. Conta um pouco para a gente do que é esse projeto. Então, a Festa Sopa começou lá no Rio de Janeiro, né, com o Armando Babaioff, que é irmãozão, né, que também é ator, está fazendo a novela das sete. Ele começou essa história numa festa para 50 pessoas numa laje do Vidigal, né, na favela do Vidigal. Porque ele estava cansado assim, das festas que já estavam acontecendo, né? Sempre com as mesmas músicas, com as mesmas pessoas, assim, mesmo público. E eles começaram, vamos fazer a festa sopa. Por que sopa? Né? Primeiro, assim, é uma homenagem ao Simonal, né? Não vem de garfo, porque hoje é dia de sopa. Uhum. Não vem com essa. A gente vai fazer, jogar nesse caldeirão aqui dessa sopa aqui, as músicas que a gente gosta, a galera que está começando, né? Que a gente curte um som alternativo, junto com as baladas que, né? E é uma festa para dançar. Não é festa para ninguém ficar fazendo carão, ficar fazendo pose, tipo, não. É para ir lá e dançar, né? Jogou no caldeirão ali, mistura, vai ter que mexer, que nem a colher mexe no caldeirão, o pessoal vai ter que se mexer ali. Se misturar, ali, tá? Né? Se misturar mesmo, assim, para conhecer gente. E aí começou com 50 pessoas, na segunda edição já tinha 300 pessoas, já tinham 300 pessoas, e aí começou a crescer, até que a gente decidiu que trazer para cá. E aí, há quanto tempo o Sopa começou? Começou há 7 anos. E isso. Pela primeira vez está vindo para Recife? Está vindo para cá com o Isa, com a Duda Beat e a Aline Rosa. E a Aline Rosa, né? Na segunda de carnaval, né? Na segunda-feira de carnaval, a gente tá aqui. Massa. E é no Camarote do Parador. Isso aí. Isso. Então, ó, e você vai estar lá. Eu, Armando Babaioff, todo mundo. Massa. Então, ó, pra quem quiser já anotar na agenda, já começar a chamar todo mundo aí. Vem. Na segunda de carnaval, lá no Camarote do Parador, a Festa Sopa, vai ter Isa, né, como ele já bem falou, Aline Rosa e Duda Beat, né, que é da terra. E Babaioff também toca, né? Que ele é DJ ele também. Toca, vai tocar. Da palhinha até eu vou tocar um pouco lá, pô. Vai tocar também? Claro. Então, claro, ó. Vou subir lá, tocar um pouquinho. Vai. Pronto. Eu gosto também. Pronto, então já fica convidado, já fica lá de olho lá no Rafael na festa. Ó, os ingressos, inclusive, já estão à venda no site Bilheteria Digital, tá? Então, se você quiser já dar uma chegada lá. O ingresso é open bar, então já dá uma olhada lá, dá uma conferida e chama todo mundo para assistir tudo também. Tudo isso, só chegar lá e aí, vamos embora. Bom, Rafa, além desse projeto, que é diferente, assim, na verdade, isso vem muito da tua aura de empreendedor, né, na verdade. Com certeza. Porque tu já, além de empreendedor, é chefe, marceneiro, esportista, tem uma mistura de coisas. Pouco, Quem
é Rafael Cardoso, assim, nessa mistura toda, assim? Então, cara, né, eu aprendi a me virar desde cedo, né? Eu vim de uma família humilde de Porto Alegre, assim, eu sempre tive que trabalhar, desde os 13 anos de idade que eu trabalho mesmo, assim. E aí, quando precisei me virar, comecei a gerar ferramenta com o meu trabalho de ator também, né? E aí eu falei, ó, esse dinheiro eu vou ter que investir. E aí comecei, aí decidi, viajei para Paris, conheci um amigo lá, o Eduardo Jacinto, aí queria trazer para cá o Le Parriot, que é o restaurante dele, que hoje ele tem em Florianópolis. Aí, no Sincronicidade do Universo, nós não abrimos esse, e aí viemos com outro, que é o Puro, o restaurante que eu tenho lá. Aí, nisso tudo, pelo amor pela cozinha. Eu tinha um blog de gastronomia funcional, né? Porque a minha alimentação, a maior parte é funcional mesmo, assim, eu cuido muito da alimentação. Então, há 13 anos atrás, eu tinha um blog de gastronomia. 13 não, 10 anos atrás. 10, 11. Mas não vou falar precisamente, enfim. E eu tinha um blog de gastronomia funcional e eu queria comecei a cozinhar e testar receitas, comprar livros, fazer um curso assim online, não sei o que, blá, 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 fazer um monte de coisa. E aí comecei a criar um amor pela cozinha, né? E o que a cozinha pode proporcionar pra gente. E aí a gente abriu o Puro, que eu acabei conhecendo o meu chefe lá, o Pedro Siqueira. Aí depois do Puro veio o Massa, depois do Massa veio ela. E aí eu comprei uma fazenda, comecei a plantar os orgânicos lá para trazer, né, pra gente. Abrimos o Ami Sucos Prensados, né, que foi... E tudo assim, investindo para uma alimentação boa, afetiva e de saúde, assim. E nesse meio tempo de tanto trabalho, onde surgiu a atuação? Como foi que a atuação surgiu? A atuação foi a primeira coisa, né? Eu jogava futebol, eu jogava no Grêmio, joguei no Aimoré, joguei em Montserrat, vários, né, clubes lá do Rio Grande do Sul. E aí chegou uma hora que me chamaram para fazer um comercial, lá que a minha irmã era modelo. E aí eu gostei daquilo, fui, eu falei, comecei a fazer vários comerciais, eu falei, mas e aí, esses com fala não tava pegando. Eu falei, ah, quem faz é a galera do teatro, então ó, vou fazer esse teatro aí. E aí comecei, quando eu entrei no teatro acabou. Aí veio minha paixão, descobri, larguei futebol, meu pai ficou louco comigo. Como assim que você vai largar o futebol? Larguei futebol. E aí comecei a estudar teatro, depois fui pro Rio de Janeiro, chamado para fazer oficina de atores lá na Globo já, que eu tava fazendo um espetáculo lá no Rio Grande do Sul, o produtor de elenco, o Léo Gama, me viu, aí me chamou para lá, e fui pro Rio de Janeiro, comecei a fazer bacharelado em teatro na Universidade da Cidade, né, faculdade de teatro lá, e aí a vida foi rolando e tudo aconteceu, enfim. E nesse meio tempo, inclusive, agora em 2018, você completou 10 anos de Globo, né? 10 anos, isso aí. E, enfim, são vários papéis, vários personagens, né? Acho que para qualquer ator deve ter sido... É uma grande experiência por estar num grande veículo. E você transitou em vários, em vários núcleos, né? Enfim, e protagonistas a personagens não tão grandes assim, mas enfim. O que você traz de aprendizado dessa experiência com TV? Eu acho que a televisão é uma grande escola, né? Que a gente faz um filme por dia lá, né? Onde você tem um roteiro de filme, você tem um começo, meio e fim lá, você... É o personagem mutando a todo momento, você fazendo cenas e mais cenas, né? Às vezes as cenas chegam em cima da hora. Isso é um grande treino e é maravilhoso, assim, o que a gente cria lá dentro, assim, que a gente passa mais tempo lá do que com a família, né? Basicamente assim. Então, vira, né, para quem sabe aproveitar, vira uma grande família. Mas, desses personagens de TV, teve algum que você guarda mais com carinho, que foi um grande aprendizado? Eu acho, enfim, que todos, assim, cara, todos têm deixado... Eu acho que daí nós somos uma construção de tudo que a gente vive, né? Assim, eu acho que cada um... Eu tenho pontos de cada personagem, assim, que eu guardo na memória e afetiva, assim, com muito amor, assim. E aí, falando de TV, tá vindo em breve aí, Salve-se Quem Puder. Salve-se Quem Puder. No próximo dia 27 de janeiro, não é isso? 27 de janeiro, isso aí, exato. Dá pra contar um pouquinho do Renzo? Ah, o Renzo é um playboy, né? O cara é um playboyzão, um bom vivan, foi criado pela tia milionária, né? Sempre lancha, carro, viagens, mulheres, boa comida, boa bebida, totalmente bom vivan, até que ele começa a se envolver nos negócios da tia. E aí acontece um furacão no México quando ele tá, ele conhece a Alexa, personagem da Débora Seco, né? E aí ele vive uma história com ela maluca, de, né, de assassinato, de furacão, de morte, e, enfim, de tanta coisa, né, de sequestro. Então, depois de viver tudo isso, volta e começa a viver uma história
diferente. Não posso falar muita coisa, não, não. Vou dar spoiler aqui. Não, mas daqui a pouco começa, então você já fica só ligado. Só acompanhar lá, gente, daqui a pouquinho tá aí. Massa. E também, você também tá com um projeto esse ano pro cinema, né? Você tem dois filmes que tá prestes a sair esse ano. Justamente. Que é um filme infantil, né? O Detetives do Pé Azul. DPA. E o Nada Por Acaso. Nada Por Acaso, Danilo. Pode contar um pouco desses dois? Então, o DPA surgiu, cara, com um post na internet, assim, de minha filha é fãzaça do DPA. E eu assistia direto com ela, assim, e eu falei, pô, quero fazer uma participação aí do clube, né? Então, pô, vamos fazer uma participação, filho. Eu, papai, você tem que fazer lá, por que você não tá trabalhando lá e tal, não sei o quê. E ele falou, falei com o pessoal e tal, e tinha um personagem que eu podia fazer, né? Pra fazer no filme. E aí nós fomos lá, fizemos, pô, foi uma maravilha, cara. Né? Comandante Tel, né? É o Comandante Tel, aviador. Muito, muito legal. Tem então, previsão de lançamento? Cara, não tem previsão de lançamento, já tá. É por agora, assim, já tá passando no cinemas, né? Os trailers. Os trailers, mas eu não sei o dia exato. Mas... Realmente eu não sei. E o Nada Por Acaso. Nada Por Acaso, ele é uma história linda, de um livro, né, maravilhoso, né? Da Zilda Gaspareto, né? Então a gente fez essa história assim para retratar um pouco, né? A gente pegou os direitos um pouco antes dela ir embora, né? Então é um filme de muito amor, assim, né? De muita espiritualidade mesmo, assim, para passar um pouco da história dessa mulher que foi um avatar que passou por aqui. Assim. Mas, já que você começou no teatro, já passou pelo TV, tem cinema também, é possível dizer qual desses veículos você mais se identifica? Você gosta? Cara, acho que tudo contribui. Eu acho que cada um tem o seu lugar, assim. E a gente pode viver em comunhão com todos. Não tem. Né? O teatro é a base, né, de tudo, assim, é grande, né, pra gente. Como não tem como não ter um amor, né? O cinema a gente consegue trazer o primor de tudo um pouco, assim, a TV é uma grande escola também e é maravilhoso fazer. Então, eu não consigo falar assim, não, e eu gosto mais disso, eu gosto mais daquilo. Eu tenho um grande amor pelo cinema, se fosse falar, né? Que é a sétima arte, assim, para mim é um grande amor que eu tenho. Mas eu não tiro nenhum das duas outras funções, assim, como diferença também. Massa. É, Rafael, inclusive assim, ano passado rolou muito isso nas redes sociais, entre muitos artistas, a chegada também do streaming, né? Uhum. Onde alguns atores, principalmente lá da Globo, começaram a sair e foram para Netflix, Amazon, enfim. Uhum. Começou a ver esse mercado também. Você consegue enxergar também esse mercado? Você enxerga isso no futuro, próximo, de fazer séries, filmes? Eu tô hoje contratado da Globo, tô muito feliz lá, trabalhando, né? Eu passei por um episódio assim de um assalto lá no Rio de Janeiro, que eu quase queria sair de lá e tal, e comecei a pensar nessa possibilidade, né? Mas hoje já passou o trauma, então não quero mais sair do Rio de Janeiro, assim, eu sou muito feliz lá na Globo. Enquanto eu puder continuar trabalhando lá, eu vou continuar trabalhando lá, feliz da vida, mesmo, de verdade, né? É uma empresa que me acolheu, assim, acredito muito nos projetos e está mudando também para o streaming, na Globoplay, podendo fazer várias outras coisas, então eu estou lá de coração aberto. Se for o caso de acontecer, de sair também, está tudo bem, eu vou vivendo, né? Eu acho que eu não costumo me preocupar, né? Para mim é preocupação, né? Vamos se ocupar com o que tem aqui, um dia de cada vez, estamos vivos aqui hoje, vamos viver hoje, né? Depois a gente vê. Massa. Rafael, e conta um pouco também da tua relação com redes sociais. Eu já estava olhando um pouco antes de você entrar, você tem 2 milhões e 200 mil seguidores. Como é que tu assim... consegue? Assim, não, mas é um número grande, mas tipo, como você lidar com essas redes sociais? Você vive muito acerca disso? Não, cara, assim, eu posto que eu realmente tenho vontade, assim, né? Não é uma crítica, né? Imagina, sem julgamento nenhum. Mas eu não sou assim, eu não consigo ficar postando tudo que eu vou fazer. Não é uma coisa assim, uma coisa que eu acho que vale a pena compartilhar, né, para os outros, assim, que vai somar com a vida de alguém, que seja, né, uma energia legal, alguma coisa. Eu vou lá e posto, né? Assim, mas muito com o que eu acredito. Não tenho esse negócio de overpost, de ficar lá, né? Assim, né? Sem crítica. Quem faz também é maravilhoso, tá lindo. É, mas eu não sou assim, então, né? Não, isso não cabe para mim, então eu vou do meu jeito. Massa. Rafael, e voltando à atuação, tem algum papel dos sonhos que você pensa em fazer, que gostaria de fazer um dia, se tivesse possibilidade? Algum personagem que você queria fazer algum dia? Não me vem na cabeça nenhum, assim, né? Que eu fiz tanta graça, né? Já fiz bastante coisa, assim. Mas eu acho que os personagens já são nossos, né? Só falta eles chegarem. Assim. Então daqui a pouquinho vai chegar o que é pra ser, né? O que é ou já foi, não sei. Assim, mas não tem nenhum que vem assim, ah, quero fazer isso. Assim. Não tem, não. Tem algum que não faria? Não, faria. Se fosse pra fazer, eu não faria. Massa. Rafael, e
Voltando um pouco para da festa da sopa. Uhum. É, você já conhecia a festa desde o começo? Tu foi conhecido lá no meio? Já conhecia, já lá de trás, já há um bom tempo, né? E, só que eu sou um cara mais, não muito de a festa, de vez em quando só que vou, uhum, e tal, né? Tem muita coisa, não sou muito baladeiro assim, né? Uhum. Então eu escolho, hoje é o dia da festa, então tá, então vai ser essa festa assim, eu escolho mais, porque ela rola direto, né? Mas no carnaval você brinca os 4 dias? Ah, 4 dias não, escolho um, dois. Um, 2 dias, então, pessoal, escolham o dia da sopa pra curtir lá, acho que vai ser o único, ou sei lá, vou curtir uns 2 diazinhos. Ah. Inteiro não, assim. Mas... antes curtia, mas agora estou meio preguiçoso. Rafael, a gente está muito feliz de ter você aqui. Espero que você volte muito mais vezes. Obrigado. E eu queria agradecer a você que está aqui com a gente nesse papo, que ficou aqui com a gente. E se você está vendo e está chegando agora, pegou no finalzinho, não se preocupa, porque esse papo vai estar disponível no site tvjc.com.br e no nosso site e no nosso canal no YouTube, youtube.com/tvjcpe. Rafael, muito obrigado. Faz um convite então pro pessoal. Galera, por favor, acompanha aí no YouTube, tá? youtube.com/tvjcpe. Só entrar aí. E chama o pessoal pra sopa. Pra sopa. Quem, ó, segunda-feira não tem outra festa aqui em Recife, gente. É a sopa. Então, pode entrar lá, comprar já. Garante seu ingresso que vai acabar. Então, garante aí. Valeu. Rafael, muito obrigado. Querido, prazer. E espero que você volte aqui mais vezes. Obrigado. E pra você, muito obrigado. E até a próxima. Obrigado a vocês. Valeu.